amigos da comunidade Falando do Varejo, comunidade que eu sou fã. Eu sou Ed Ribeiro, presidente e fundador da Praxis Business, e queria compartilhar com vocês uma história, mas não é de um atendimento, é de uma sequência de atendimentos. Em redes de negócios, redes de franquias particularmente, que é o que a gente trabalha muito forte, há mecanismos de engajar esses franqueados a criar melhores atendimentos para os seus clientes. E uma das formas de gerar esse engajamento é um programa de excelência. A história que eu quero contar para vocês fica na Copenhague, do nosso cliente Copenhague, do Grupo CRM, na loja do Shopping Valinhos, e a Silvia é a franqueada. Toda vez que eu vou nessa loja, o nosso escritório em Valinhos fica do lado, vou tomar um café, comer um chocolate gostoso, comprar um presente, eu pergunto para as meninas que estão lá trabalhando, que nessa loja tem um quadro. Esta loja foi premiada, foi certificada com o PEC, Programa de Excelência Copenhague. Todo ano eles trocam esse quadro, ou seja, essa loja é premiada ou certificada todo ano. E invariavelmente eu pego atendentes diferentes, agora não que eles já me conhecem, mas eu pergunto para as atendentes, o que é esse programa de excelência? E as respostas são as mesmas, independente da pessoa, que eu pergunto qual era uma vez por ano, ou independente do cargo da pessoa nessa loja. E a resposta que eu ouço é, esse é um programa, senhora, que a gente tem muito orgulho, a funcionária me falando, e eu perguntando como cliente mesmo, eles não sabiam que eu era consultor da marca. Eu pergunto para eles assim, o que, que é? Esse é um programa que a fábrica, às vezes falam franqueadora, mas geralmente falam que a fábrica vem na nossa loja a cada 3 meses, eu não lembro a periodicidade, 3, 4 meses, e eles fazem uma avaliação da loja, eles olham como é que está a qualidade do produto, o tempo de validade, eles vêm uniforme, eles avaliam tudo da loja, como é que está a nossa qualidade de atendimento, e nós, senhor cliente, somos sempre, estamos sempre entre as 3 primeiras operações do Brasil. Ou seja, olha que interessante, um funcionário da linha de frente que atende o cliente, que encanta o cliente, está muito alinhado com a ideia do programa de excelência dessa rede. Isso para mim é um atendimento inspirador. Por quê? Porque mostra claramente que esta empresária que conduz esse negócio está alinhada aos princípios da rede, isso em franquias é muito importante, em lojas próprias também, a franqueada consegue disseminar a cultura com todo o seu time e gera nelas um sentido de engajamento, de participação, que nos mostra, que nos traz para clientes uma experiência de atendimento muito legal. E eu tenho provado isso quase todos os anos em diferentes momentos, ou seja, encaminhando, alinhando a estratégia da empresa, engajando o time, gerando motivação e automaticamente gerando uma experiência de compra muito boa.